Vamos entrar aqui agora aqui na Camboa, aqui nesse rio. Aqui é o Rio Pindaré, aqui na Baixada do Miarim. Vê se veja alguma cobrinha por aqui, alguma sucurizinha para nós pegar ela, para nós mostrar aí como é que se mexe com o bicho. Ali vou passar para o outro lado, viu? Dá pra escarar e te ver com ele. Bora! Vem aqui na Eliane! Eliane! Vem aqui na Eliane! Oi! Eliane! Tô voltando pra ele! Vou dar uma botada daqui a pouco. Já largar logo a canoa. Oi. Oi. Tirar água aqui para nós poder descer o rio. Daqui a pouco aí nós vamos